Esta é a Casa de Repouso Coração de Jesus, aqui no Alto da Lapa, já há 45 anos no mercado. É uma casa para senhoras, não é, Marina? Isso. Nós oferecemos enfermagem 24 horas, nutricionista, médica, enfermeira, fisioterapia, terapia ocupacional, 6 refeições diárias. E temos pacientes moradoras, pacientes que vêm ao final de semana e pacientes para se recuperar de alguma cirurgia. O telefone, Marina? É o 3483-3436. 11 São Paulo, aqui no Alto da Lapa, o endereço. É Avenida Mercedes 347. Você pode ver também pelo site casadereposocoraçãojesus.com.br.